E o seu filho mais velho estava no campo. E quando veio, chegou perto da casa, ouviu a música e as danças. E chamando um dos servos, perguntou o que lhe era aquilo. E ele lhe disse: veio teu irmão e teu pai matou o bezerro cevado, porque o recebeu são e salvo. Mas ele se indignou e não queria entrar. E saindo o pai, instava com ele, insistia com ele. Mas respondendo ele, disse ao pai: eis que te sirvo há tantos anos, sem nunca transgredir o teu mandamento, e nunca me deste um cabrito para alegrar-me com os meus amigos. Vindo, porém, este teu filho, que desperdiçou a tua fazenda com as meretrizes, mataste o bezerro cevado. E ele disse: filho, tu sempre estás comigo. Guarda isso aqui. Filho, tu sempre estás comigo. Todas as minhas coisas são tuas. Mas era justo alegrar-nos e regozijar-nos, porque este teu irmão estava morto e reviveu. Tinha se perdido e foi achado. Obrigado, Pai. Oh, como a tua palavra é maravilhosa, Senhor. Estávamos perdidos e fomos achados. Fala conosco, Senhor, mais um pouquinho da tua palavra, Senhor. Revela ela para nós, porque nós somos necessitados, Pai. Pegamos tudo em tuas mãos, Senhor. Eu que estou aqui para poder transmitir a tua palavra, que eu seja apenas um vaso, Senhor. Apenas uma boca para que o Senhor possa falar-nos nesta manhã. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor, amém. Podeis assentar, irmãos. Esta é uma das parábolas mais conhecidas que Jesus contou. Para talvez não dizer a mais conhecida de todos. Até quem não é cristão conhece ela, já ouviu falar dela e até aplica ela em situações. Ela tem ensinamentos e lições maravilhosas. Expressa também o absurdo da grandeza do amor de um pai. E toda vez que eu leio ou ouço um hino ou uma pregação ou leio sobre essa parábola, eu não contenho as lágrimas, eu tenho que chorar, eu tenho que me alegrar pelo que Deus fez na minha vida. E eu acredito que cada um de nós, pelo que Deus tem feito na nossa vida até aqui, apesar da gente não merecer, Ele está sempre com os braços abertos para nos receber. E isso é maravilhoso. Logo no início dessa parábola, nós não podemos deixar passar por alto que Jesus fala de um pai que tinha dois filhos. A gente foca muito no filho pródigo e muitas vezes nós esquecemos de um outro filho. E a gente pode ver que esse mais novo pediu herança de um pai vivo, bem desmiolado, bem fora de si mesmo, e falou que era parte da minha herança. E diz no começo da parábola que o pai lhes repartiu a herança. A herança geralmente é repartida quando os pais morrem. E o amor desse pai falou: não, vamos sentar aqui, ver o que vai ficar da tua parte, parte do teu irmão ali, vamos dividir tudo então. Ele arrumou um jeito de fazer dinheiro daquilo e ó, foi. E como nós sabemos, o mais novo fez de uma forma ou outra, pegou dinheiro daquilo, o que ele fez, e foi. Foi para longe, sumiu e falou: vou viver a minha vida do jeito que eu quero.
e ninguém tem nada a ver com a minha vida, e não queria saber da casa do pai, não queria saber dos conselhos do pai. Essa é a história que nós conhecemos bastante. E ele foi e viveu, não sabemos quantos anos que se passou, e perdeu tudo, gastou tudo, ficou na miséria, perdeu os amigos, e a ponto de não ter nem o que comer, e tratar de porcos, para poder comer comida dos porcos também junto ali. E é uma vida desgraçada desse filho pródigo, desse filho mais novo desse pai. E isso, quando ele chegou no momento, fim do poço, como a gente diz, ele caiu em si. Esse jovem caiu em si e pensou: na casa do meu pai tem muitas moradas, lá tem comida, lá os empregados têm cama para dormir, e eu aqui, ele falou, eu vou voltar para a casa do pai. E no caminho ele foi pensando, o que eu falo com ele, eu vou chegar para lá e vou falar que eu vou ser um dos empregados, e eu vou trabalhar, mas ele me dá um prato de comida, só me dá um cantinho lá para me dormir, e não precisa me receber como filho, como servo, porque ele sabia, pelaquela comunidade, pelaquele tempo, que um filho, quando saía assim, ele era considerado como morto. Ele nunca ia ser recebido como um filho mais. Mas quem sabe como um empregado. Talvez o pai receberia ele. E essa foi a ideia desse filho mais novo de voltar. E nós podemos ver que o pai recebeu e foi a graça de Deus. Mas nesta manhã, eu não queria falar do filho pródigo, o mais novo. Eu queria falar um pouquinho do mais velho. Que a gente possa refletir um pouquinho mais a fundo essa parábola, porque existe um outro filho que eu considero também como um pródigo, que estava dentro da casa do pai. E como a gente poderia dar um tema a esse pensamento, o irmão mais velho. Talvez essa parábola poderia ser chamada também de a parábola do filho mais velho. Porque essa parábola, ela foi contada, não foi para os crentes, não foi para os filhos de Deus, vamos dizer assim. A gente teria que analisar no capítulo 15, logo no começo desse capítulo. Jesus estava junto com os pecadores, contando, pregando, falando com eles, e diz assim, ó, logo no começo: e chegavam-se a ele todos os publicanos e pecadores para o ouvir. E os fariseus e os escribas murmuravam, dizendo: este recebe pecadores e come com eles. E ele lhe propôs uma parábola, dizendo. Essa parábola foi contada para os fariseus, para os doutores da lei. E, na verdade, foram a sequência de três parábolas. Nós podemos ver que ele começa: que homem dentre vós, tendo 100 ovelhas, e uma se perdeu, ele não deixa as 99 no deserto, ele deixou 99 no deserto e foi atrás de uma. E encontrando essa uma, ele pegou, botou nos seus ombros e foi para casa. Convidou os amigos, deu uma festa. E as 99? Deixou no deserto. Porque vale muito mais um pecador que se arrepende do que 99 justos que não necessitam de arrependimento. É para vocês, fariseu. Aí depois ele conta da dracma perdida. Perdeu uma dracma e varre, corre, corre, convida de novo. Os amigos e dá uma festa e tal, porque
uma dracma foi perdida e foi achada. Aí depois ele conta, ó, um pai tinha dois filhos. Então ele estava contando essas parábolas para os fariseus. Então, esse irmão mais velho, 99, é os fariseus. E o mais novo, ele pediu a parte. Nós possamos entender, ele pediu a parte para gastar do jeito que ele queria. Saiu da casa do pai, levou a vida do seu jeito e deu no que deu. Mas se a gente analisar, o mais velho também queria a sua parte. Nós podemos ver isso quando nós lemos aqui. Só que ele usou uma outra técnica. Ele falou, não, esse irmão mais novo, ele não está muito certo, não vai dar certo isso aí. Eu vou ficar na casa do pai, eu vou obedecer ele e eu vou ter as coisas dele. Mas o problema é que ele se indignou porque ele fez tudo certinho e o pai não fez o que ele queria. Não deu certo também. Na verdade, ambos queriam as coisas do pai. O mais velho obedeceu e não teve as coisas do pai. O mais novo gastou tudo, voltou, o pai recebeu, voltou arrependido e o pai ainda deu uma festa para ele. Irmão, isso aqui estava pirando a cabeça dos fariseus. Não, o que esse camarada está falando, ó? Não é justo isso. Sempre te obedeci, pai. E nunca. O senhor deu uma festa para mim. Mas, filho, você está sempre comigo. Qual o problema contigo? Irmãos, nós temos que ter a revelação completa do que é a graça de Deus. Às vezes, nós achamos que a graça é algo muito pequeno e que nós já temos a revelação completa da graça. E não. A graça vai muito mais além do que a gente imagina. Nós não viemos à igreja, irmão, para prosperar. Prosperar financeiramente, ter cura, bênçãos, vida boa, por medo do inferno. Ah, viemos à igreja para casar, arrumar um casamento bom. Não. Deus não é um balcão de troca. Onde você vem, faz umas coisinhas, cumpre umas regrinhas e depois tu exige, ó Deus, me dá. Ou um gênio da lâmpada que tu esfrega assim, aí sai Deus assim, ó, eu quero isso e quero isso. O mais novo perdeu tudo, depois voltou com uma ideia de pagar tudo. Sabia disso? Falou, não, eu vou voltar. Falo com meu pai que eu vou trabalhar. Aí ele me dá um prato de comida. Aí me dá um cantinho, porque eu vou trabalhar, eu vou ter um lugar para dormir. E nós sabemos que o pai correu ao encontro dele, abraçou ele, ele tentando falar, o pai, não. Seu lugar aqui não é de empregado, é de filho.
Ele caiu em si que estava errado, estava arrependido, voltou, mas ainda não tinha uma completa revelação do que era o Pai, da graça que o Pai tinha. O mais velho era bajulador, para ter as coisas do Pai. Eu vou obedecer o Pai e depois o Pai vai ter que fazer o que eu quero. O Pai vai ser obrigado a me abençoar. Os dois estavam errados. Eu vou para longe do Pai, mais novo pensou. Eu vou cuidar da minha vida e controlar a minha vida. O mais velho pensou, eu vou obedecer o Pai e depois eu controlo o Pai. Não é justo, Pai, eu te obedeci, eu fiz tudo certinho. Eu cumpri todo o mandamento que o Senhor passou para mim. Você vê que coisa? Agora uma coisa, cá entre nós. Nós temos muito mais a ver com o irmão mais velho do que com o mais novo. Nós que estamos aqui na igreja, vamos dizer, nós passamos já daquela fase de filho pródigo. Eu fui um filho pródigo. Estou na casa do Pai. Eu acredito que cada um de nós se sentiu um pródigo uma vez na vida. E é uma parábola tão real que é difícil uma família hoje que não tem um filho pródigo. Ou que não já teve. Mas a partir do momento que vamos para a casa do Pai, nós já se tornamos um irmão mais velho. Nós sabemos que hoje temos novos convertidos que estão vindo agora, estão alegres, felizes, maravilhoso. Se não tomarmos cuidado com o tempo, nós achamos que temos o controle da casa do Pai e podemos dar ordem para ele. O irmão mais velho é uma pessoa correta nas coisas, certa, faz tudo certinho, crê em Jesus, obediente em tudo, crê que Jesus é bom, salva, liberta, cura, crê no batismo, crê na mensagem, mas Jesus não é o seu Senhor. Jesus não controla a vida dele. Jesus não manda nele. O Pai tem que fazer o que ele acha que é certo. O irmão mais velho não consegue dizer, faça a tua vontade, Pai, e não a minha. Venha a mim o teu reino, Senhor. Eu quero que Deus faça é a minha vontade. É por isso que eu venho na igreja. É por isso que eu oferto. É por isso que eu dou o dízimo. É por isso que eu sou correto. Por quê? Porque eu quero as coisas certas. É por isso que eu obedeço. É por isso que eu sempre fui santo. Eu fiz tudo certo. Eu não transgredi nenhum dos teus mandamentos, Pai. Agora esse teu filho, que gastou tudo, só vem e dá uma festa para ele? Muitas vezes nós obedecemos só para depois exigir coisas de Deus. O Pai é obrigado a me ajudar, porque eu fiz certo. É, porque a palavra dele falou, né? Porque se eu fizer, Deus está obrigado a me ajudar. O quê?
Como assim? Quem que é o servo aí? Quem que é o filho? Quem que tem que obedecer? Obediência, irmão. Tem que ser por amor à cruz. Amor ao Calvário. Amor ao Pai. Não às coisas. Cá entre nós de novo. Quando a gente lê essa parábola do filho pródigo, a gente chora. Maravilha. Meu filho estava morto, perdido e foi achado. Mas quando entra na parte do irmão mais velho, a gente sente uma dosinha dele. Ah, mas ele fez tudo certinho. Ele foi obediente, ele ficou. Não deu problema pro pai. A gente chega até a ser um pouco advogado desse irmão mais velho. A gente quer encontrar um jeito que, tipo, não, mas. Já que o pai é tão amoroso, ele tinha que, dar uma aliviada um pouco também. Já que aliviou tanto para o mais novo, por que para o mais velho não? Não é assim? A gente sempre não tem aquelas perguntas assim, mas por que isso? Por que que Deus está agindo assim? Por que que Deus está abençoando aquele irmão lá e eu estou aqui num. Estou aqui há 20 anos aqui, né? E o outro lá, ó, você vê, aquela vidinha e às vezes prospera e eu não. Por que isso? Qual o segredo para controlar esse pai? Sair não adianta. Ficar não adianta. O que tem que fazer para ficar na casa do pai e controlar tudo? Isso é tudo do meu jeito. O que é que eu faço? Irmão, não é o extremo de viver na gandaia, na libertinagem, igual o mais novo. É pela graça mesmo. Também não é pelo legalismo. Obedecer, porque está dizendo, né? Que tem que obedecer tudo, né? Não. Ah, já sei. É o equilíbrio. Nós estamos vivendo numa era tão moderna e a mente humana está tão maravilhosamente assim esperta que a gente consegue até manufaturar o equilíbrio. Eu estou vivendo no equilíbrio. Uma vida hipócrita no equilíbrio. É, eu não sou tão lá, mas tanto faz. Estou no equilíbrio. Oh, Deus, é viver para Ele, é viver o amor dEle, é estar na casa do Pai, mas não preocupado com o que o Pai tem, é reconhecer que eu tenho Pai, o Senhor é o meu pastor e nada me falta. Pode ver que os dois estavam errados. Os dois eram pródigos. O interessante é que o pai sai da casa para receber o mais novo. Fedido, com cheiro de chiqueiro. E diz: filho, entra, a casa é tua. Vem cá.
E quando está na festa, o mais velho chega do campo, o pai também sai para receber o mais velho. E diz, vamos entrar para casa? Ele, não. Eu não entro. Está tudo errado. O senhor está fazendo tudo errado. Está tudo errado na tua casa. Esse teu filho. O que é isso? Isso não é justo, isso não é certo. Pensa bem, a gente tem que analisar, por isso que é importante a gente ler a Bíblia. Aí quando tu ouve isso aqui, aí tu imagina assim, para quem que ele está falando isso? Os fariseus. Os fariseus estavam pirados. Falei assim, meu Deus, mano, olha o que, que esse camarada está falando. Sabe o que, que ele está dizendo? Jesus estava querendo dizer com isso, que o ruim é salvo. E o bonzinho não. Aí os fariseus, não, tá louco? Pode. Nem o pai faz isso. Essa história aí é falsa, é uma fábula, está inventando uma coisa que não existe. Não existe isso aí. Eu também só fico andando com pecador, né? Publicano aí, só anda com ralé mesmo. Ele come com pecadores, publicanos. É? Beuzebu, demônio, chamava de tudo, né? Filho de Deus, capaz. Mas que vai contar, como é que vai contar um homem que tinha 100 ovelhas? Deixa 99 no deserto jogado lá, as traças, lobo, cobra, e vai atrás de uma. E depois fala que a uma lá que é a boa, as outras não valem nada. Não, tem alguma coisa errada. Não era lógica, irmão. Não era a lógica do tempo, daqueles dias. A tradição era o contrário do que eles criam. Quer ver como é que era o contrário? Deuteronômio 21. O que, que era a lei? Deuteronômio, capítulo 21, do 18 ao 21. O castigo aos filhos rebeldes. Era bem assim, ó. Se um homem tiver um filho obstinado e rebelde, que não obedece ao seu pai nem à sua mãe, e não os escuta quando disciplinam, o pai e a mãe o levarão aos líderes da sua comunidade, à porta da cidade, e dirão aos líderes, anciãos, este nosso filho é obstinado e rebelde, não nos obedece, é devasso e vive bêbado. Então todos os homens da cidade o apedrejavam até a morte, eliminem o mal do meio de vocês, todo Israel saberá disso e temerá. Essa era a lei. Agora o mais novo vem, o que pede herança de um pai vivo, vai, gasta tudo e volta ainda. E é recebido com festa. Pela lei, um filho mais novo que desobedecesse o pai, ele já era desertado. Faziam até um funeral. Tipo assim, aquele está morto. Era arriscado no testamento. Nem herança ele tinha. Aí Jesus vem e me conta uma parábola dessa. Não, não pode, não pode.
Mas, pai, eu te obedeci. Eu te sirvo há tantos anos sem nunca transgredir um mandamento teu. E tu não me deste um cabrito para mim festejar com meus amigos? Ah! Agora veio à tona, né? Por que tu me obedecia? Ah, agora tu botou para fora, né? Tu me obedecia porque queria as minhas coisas. E tu tem tudo. O pai olhar, eu vejo aquele pai olhando para os dois filhos, meu Deus. Vocês dois são iguais, né? Vocês não estão enxergando a minha graça e o meu amor. Ser grato ao Pai, ingratidão ao Pai. Por admirar o que o Pai faz. O exemplo do Pai. Procurar imitar o Pai. Se esse filho mais velho, irmão, amasse tanto o pai, ele ia procurar fazer o que o pai faz. Irmãos mais velhos obedecem a Deus para que quando precisarem, Deus obedeça a eles. O mais velho tinha uma obediência e um amor doentio. Fazem coisas para ganhar de Deus. Dá oferta, pensando, ó, eu vou dar porque eu vou receber. Dá o dízimo, ajuda. Tudo com segundas intenções. Para depois, Deus é obrigado a me abençoar. Isso é o espírito do mundo, irmão. O reino é totalmente o contrário. Metade da riqueza do mundo está nas mãos de 1% da população. Ganância. Orgulho. Só para mim. A religião é a mesma coisa. Já entrou nessa onda também. Tudo a mesma coisa. Onde está aquela igreja primitiva? Está onde? Que o irmão se preocupa com o outro, que repartia alimentos, roupas. Pelo contrário, o pai recebe o filho mais novo e o mais velho se indigna. Aquele filho mais velho olhou para a festa e falou, não, está tudo errado, pai. Aquela roupa lá que o senhor deu para ele, aquela roupa era minha. O senhor pegou no meu guarda-roupa? E aquele anel lá? O senhor não tem outro filho? Aquele anel é meu. Aquela sandália lá, está um pouco meia grande ali nele, é minha. Não é justo. Sabia por que o pai deu sandálias? Porque só quem era filho, quem era dono da fazenda, quem era ali, que usava sandálias. Os empregados, ninguém usava sandália. Irmãos mais velhos, eles honram com os lábios, mas o coração está longe. Não é essa advertência que está nessa parábola.
uma advertência de Jesus para nós não nos tornarmos irmãos mais velhos, como esse aqui, ó. Irmãos mais velhos se acham mais santos que os outros. Sabem tanto de Jesus, tanto das coisas. Sabe tudo. Filhos mais velhos são como os fariseus, se sentem melhores que os outros. Eles querem regras, fórmulas, para ele cumprir e depois cobrar. Estão sempre fazendo coisas para cobrar. Não basta o pai dizer: meu filho, você está sempre comigo. Tudo que é meu é teu. Não. E nós deveríamos ser mais agradecidos. E dizer assim: pai, as coisas que o senhor tem aí não são mais importantes do que o senhor. Eu sou feliz de ter o senhor perto de mim. O senhor acha que fazer isso aí está certo? Eu estou do teu lado, pai. Como Davi disse, né? Salmo 27, versículo 4. Uma coisa eu te peço e eu busco: que eu possa viver na tua casa todos os dias. Para quê? Para ter as coisas? Não, para contemplar a tua formosura. Viver no teu templo e aprender todos os dias. E ficar olhando a tua formosura. Pai, és maravilhoso. Esse era o desejo de Davi. Irmãos mais velhos não gostam de ser cobrados. Ficam loucos da vida. Ficam arrasados. E quando ele não fica louco querendo provar sua santidade e que ele é certo, ele dá uma recuada assim e se faz de vítima. Fiz tudo certinho, ninguém me dá valor. São orgulhosos, têm dificuldade de se humilhar. Eles confiam na sua performance. Eu posso. Irmãos mais velhos estão sempre odiando alguém. Porque ele é certo. Né? E o outro é errado. O outro não merece. Eu mereço. Ele odiou o irmão mais novo. Esse teu filho, pai. Aquele irmão mais novo estava atrapalhando a alegria. Acabou com a vida do mais velho. Tirou a paz que ele tinha. A alegria de ser salvo. Eles não têm alegria no pecador que se arrepende. Filhos mais velhos, não perdoa. Ele que errou. Eu não perdoo. Se teu filho não merece perdão, ele não fez por merecer. Eu fiz, né? Eu cumpri todos os teus mandamentos. Filhos mais velhos não vivem o reino. Não entende a graça. Só pensa em si. Vem a mim, vem a mim, vem a mim, vem a mim. Irmãos mais velhos só apontam erro, mas não fazem nada para ajudar. Sair e abraçar o mais novo
com cheiro de chiqueiro e porco fedido? Não, ele não faz isso. Mas dizer que o outro, ah, aquele outro lá é farinha do mesmo saco. Está vendo que é uma crítica muito dura para os fariseus? Será que muitas vezes, irmão, nós não agimos como esse irmão mais velho? Vamos dizer, como um fariseu? Isso é para nós refletirmos um pouquinho. Uma pergunta. O que você admira em Deus? Você admira isso que Deus faz aqui? Receber um filho aos trapos, arrependido, que gastou tudo, e dar tudo de novo para ele? Tu admira essas coisas que Deus faz? Assim, isso é maravilhoso, Deus. Quero ser igual ao Senhor. Você admira o amor desse pai por esse filho pródigo? Irmãos, eu sei que isso nos confronta, confronta mesmo. Isso pega assim, cutuca. Mas isso é bom para mim e para você. Isso é bom, a gente dá uma, se antenar um pouco. Ou a gente vai ficar vivendo assim uma vidinha, sabe? Tô no pedestal. Tô por cima. E na verdade, nós podemos nos encontrar como esse irmão mais velho, um pródigo também, mas na casa do pai. Não são os nossos erros que cometemos e pedimos perdão. Não. Sabe qual é o problema? É as coisas boas que nós fizemos e achamos que podemos pisar no irmão. O grande problema não é os erros, os pecados nossos. É aquilo que a gente faz de certo e a gente acha que... Esse irmão mais velho, ele tinha que ter o coração igual ao do pai. No começo da parábola, Jesus contando que chamou, repartiu a herança. Pelas leis, pela costume, pela tradição, esse mais novo pegou a parte dele e foi. Morreu, acabou. Automaticamente, o que tinha ficado, o que ia conseguir, ia ficar para o mais velho. Porque o mais novo já pediu herança, foi, já não era nem considerado como filho mais, era arriscado, não tinha nada a ver mais. O engraçado de tudo isso, que nós falamos tanto que amamos a Deus, Deus é maravilhoso, as obras dele é maravilhosa, e nós somos tão diferentes dele. Engraçado isso. Irmão, se aquele filho pródigo, quando ele decidiu lá se arrependeu, caiu em si, se ele tivesse voltando para casa com as ideias dele, se ele tivesse encontrado aqueles fariseus, ele estava lascado. Sai para lá, pai, seu imundo, morto. Ninguém quer você aqui. Vai embora, seu lixo.
graças a Deus que quando ele voltou, ele encontrou um pai. E quando ele voltou, quando ele precisou de um irmão, ele teve um fariseu. Ele teve um fariseu que nem entrou na festa para dizer: e aí, irmão, voltou? Deus te abençoe. Nem isso. Você vê como é que é sério? É, Alessandro, né? Mas é sério, né? Não, isso tem que nos confrontar. Mas graças a Deus. Mas graças a Deus. Preste atenção nisso. Graças a Deus que quando você estava nos chiqueiros do mundo, aos trapos, jogado na sarjeta, e a gente caiu em si, e a gente falou: eu vou voltar. Quando a gente voltou, a gente encontrou um filho de Deus, o irmão mais velho, que desceu da sua glória, não se importou com a sua herança, o que ele tinha, morreu por mim e por você, e falou assim: pai, deixa que eu pago a volta dele, pode deixar ele vir, eu reparto a minha herança com ele. Jesus se tornou nosso irmão mais velho. E disse: pai, a minha herança, não, eu reparto com ele. Ele repartiu conosco a herança. Quando Jesus teve esse pai, aonde eu estiver, eu quero que eles estejam também. Coloque eles de novo no testamento. Eu quero que eles sejam herdeiros também. A minha roupa eu dou para eles. O anel eu dou, eles são filho. Era isso, irmão, que aquele filho pródigo tinha que ter encontrado. E era essa dura advertência que Jesus estava dando aos fariseus. Ouve essa parábola aqui, ó. Vocês, irmãos mais velhos. Ele desceu das regiões celestiais como um filho único. Falou: não, pai. Eu reparto tudo. E por isso que nós somos hoje filhos adotados, filhos e filhas de Deus, por causa do nosso irmão mais velho, que repartiu a sua herança comigo e com você. Sem se importar da posição que ele tinha, não. Ele se tornou o menor dos menores. Para nos vestir, para nos dar comida, para nos dar vida eterna. Eu pago, pai. Eu pago na cruz do Calvário, para que o Senhor possa receber ele de volta. Que possamos, irmão, seguir o exemplo, sim, de Jesus. Também é o nosso pai, e nós como filhos, como irmãos mais velhos,
que possamos ter o amor desse Pai dentro de nós. Porque Cristo, o Espírito Santo, Ele está vivendo dentro de nós. E nós temos que agir como o Pai. Amém? Que possamos entender o que é o reino de Deus de verdade. O que é viver essa mensagem. O que é viver esse evangelho. Ah, às vezes eu falo aqui, ah, traz um alimento, traz isso. Ah, eu vou levar. Ah, vou levar os alimentos para livrar minha consciência e tal, estou ajudando alguém. Não, se é para livrar a consciência ou só para fazer algo para relaxar um pouco, para, não faz. Ah, é, eu não faço mesmo porque eu acho que não tem nada a ver. Cada um que se vira. Zé, tu está errado também. Um filho de Deus, um irmão de verdade, que segue os conselhos do Pai, ele faz isso por amor. Simplesmente. Simplesmente por amor. Vamos colocar de pé. Mas se você entendeu que quando você precisou, você teve um filho de Deus que se fez o nosso irmão mais velho. Nos fez co-herdeiros com ele. Nos vestiu, nos pôs um anel, sandálias e deu uma festa para nos receber. Você vai querer fazer isso. Quando quiser agradar a Deus, se você entendeu isso, você vai fazer a mesma coisa quando vir um filho mais novo arrependido. Você, como pai, você também vai correr, sair da varanda, correr pela estrada e dizer: filho, e aí, meu irmão? Estava com saudade. Ah, mas eu perdi tudo. Não, eu reparto contigo o que eu tenho. O que ficou aqui na fazenda aqui é teu também. Pode vir, pode entrar. Esse é o Espírito de Deus. Você vai querer investir. Investir no evangelismo. Vai querer investir na obra de Deus. Você vai valorizar. Valorizar um programa de rádio que o nosso pastor fica anos e anos. Você que vai querer valorizar a internet, alguma coisa, compartilha aqui para alguém ouvir, para alguém ouvir. Eu ouvi. Você vai ver um filho pródigo, arrependido, voltado para a casa do pai. E você vai estar ficando assim: vai, pai, pula no pescoço dele, pula no pescoço dele, traz ele para casa. Isso é reino. Isso é viver o reino. Isso é igreja. Isso é noiva de Cristo. Isso é evangelho. Se você não está vivendo isso, eu estou devendo muito disso. Mas nós podemos dizer: pai, eu acho que eu sou ainda pródigo. Eu não considero nem que eu sou um irmão mais velho. Ou eu sou um irmão mais velho, estou aqui na casa do pai.
eu não concordo muito com o que o Senhor faz, Pai. Nós podemos dizer, Pai, muda meu coração, muda. Eu quero um coração segundo o teu coração. Segundo o teu coração, Pai. Vamos cantar, menino, e vamos orar. Oh, Senhor. Pai, como eu confio no teu amor. Pai, como eu confio no teu favor. Pai, o Senhor é Deus galardoador para aqueles que confiam. Pai, muitos tentaram, mas não conseguiram. Pai, muitos ficaram à beira do caminho. Pai, mas eu não vou ser assim. Pai, eu vou até o fim. Eu não vou duvidar, meu Senhor, que abre porta e fecha a porta quando eu não sou um fariseu. Eu seria louco em duvidar desse Deus que não falhou nem falhará. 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 Oh, Pai. Eu confio no teu amor. Pai, como eu confio no teu favor. Pai, o Senhor é Deus galardoador para aqueles que confiam. Não conseguiram. Pai, muitos ficaram à beira do caminho. Pai, mas eu não vou ser assim. Pai, eu vou até o fim. Eu não vou duvidar do meu Senhor. Ele sabe o que faz, que abre porta, mata quando quer. Faça a tua vontade, Pai. Eu seria louco sem duvidar desse Deus que não falhou nem falhará. Desse Deus que não falhou nem falhará. Não falhou nem falhará. Desse Deus que não falhou nem falhará. Desse Deus que não falhou e que não falhará. Que não falhou e que não falhará. Que não falhou e que não falhará. Oh, Senhor, obrigado, Pai, pela tua palavra, pela tua graça, pela tua misericórdia, Senhor. Que isso possa assentar em nossos corações, Senhor. É para isso que nós viemos, Pai, na tua casa, para ouvir os teus conselhos, Pai, teus ensinamentos,
e pedir como Davi: cria em nós, Senhor, um coração puro. Renova um espírito inabalável, um coração de cera, como disse Davi, que se derrete quando vê um pecador arrependido. Abre os braços como Pai. Que possamos não ficar com os braços cruzados, indignados, como esse irmão mais velho. Que possamos sim seguir o exemplo de um irmão mais velho, que foi o Senhor mesmo que se fez nosso irmão mais velho, para nos salvar. Obrigado, Senhor, pela Tua graça e pela Tua misericórdia. E esteja conosco, Senhor, todos os dias, falando aos nossos corações. Porque como humanos, Senhor, essa carne gananciosa, orgulhosa, invejosa, que é só para si. Mas nós oramos, Pai, como o Senhor nos ensinou: venha a nós o Teu reino. Seja feita a Tua vontade em nossos corações, Pai. Obrigado, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor.